Players di Donkey Kong giovani. Preciso ir andando agora. Tchau. Achar um espaço nas catapultas. Lá, aquela oficina, o lugar perfeito para as nossas catapultas. A força de gigantes de madeira para derrubar os muros. Aqueles francos, o que estão fazendo? Ah, vão matar outro compatriota deles hoje. Por quê? Quem sabe dizer? Se um homem reza para o deus errado, dorme com a mulher errada, segue o rei errado, pela lei franca, esse homem morre. Entre os saxões, é bem parecido. É, mas os saxões não são tantos. Eles estão divididos e enfrentam celtas além de nós. Mas esses francos, unidos sob um grande rei... Seria deixar o lobo Fenrir correr à solta nesse mundo. Somos os ministros de Deus e somos bons. Mas se fizeres o mal, teme. Pois nós não trazemos de balde a espada. Quem são esses dois? Eu já vi aquele padre guerreiro com o conde Eldo antes. Goslino e Ebbles, guerreiros e irmãos. Um lidera os padres em Paris, o outro os exércitos dos francos. Porque somos ministros de Deus e vingadores para castigar o que faz o mal. Portanto, é necessário... Irmão, você fala demais. Venha, vamos lá tomar aquela oficina agora. Que espetáculo eles fazem. Logo vamos ter que enfrentar esses francos. Sim, mas esse dia não é hoje. Meus homens estão prontos. Venha, vamos ocupar terreno para as catapultas. Eu nunca daria uma morte vergonhosa dessas aos meus guerreiros. Nem eu, mas já vi muitos lugares com governantes podres. Isso é verdade, Sigfrid. Os francos não têm um monopólio sobre a maldade. Quase lá. Agora vamos seguir em silêncio e ficar nos telhados. Sigfrid, o quebra-crânio chegou. Venham, homens! É hora de tomarmos essa oficina para nós! Verificamos o local. E o campo de visão? É perfeito para as catapultas lançarem pedras naquela cidade maldita! Nunca te imaginei correndo em telhado, Sigfrid! Não escalo com pé de cabra como você, mas eu me viro nas alturas e muros! É perfeito para as catapultas lançarem pedras na... Atacar! Vingança ou morte! As novas catapultas estão ansiosas pela batalha. Os estalos da madeira e da pedra são som da vitória e da vingança. Thank you.
Saem! Ocupem a oficina! Será uma boa vista para os muros da cidade neste lugar. Muito bom, senhor. Deuses sorriram para este dia. De fato, isto nos dá outro lugar de onde nossas catapultas podem quebrar os muros deles. Eivor, sabe a história de Vidar, filho de Odin? O deus da vingança, que luta ao lado do pai dele na batalha no fim dos dias. Sim, Vidar vinga o pai. Vidar torce o pescoço do grande lobo com seus próprios punhos e depois parte sua barriga. É o que contam as normas. Em dias como hoje, eu me sinto no lugar de Vidar, vingando meu irmão. Em outros dias, não há nada. Colocaremos essas muralhas abaixo da cabeça de Eudo e eu vou vingar meu irmão. Será bom? Nos veremos no acampamento quando for a hora, Siegfried. Ao nosso lado. Nada mais. Nem ouro, nem glória. Isso! Você! Onde estão Siegfried e Toca? Ah, a luta deve estar chegando. A curva veio para o banquete. Sua língua é afiada, amiga. Mas amanhã todos usaremos um idioma mais antigo que as palavras. O destino já sabe quem vive e quem morre. Repito a pergunta. Onde estão os outros? Ah, buscando mais catapultas para o ataque de amanhã. Pode esperar. Eu vou esperar, só não aqui. A batalha serve seu vinho tinto forte. Nós somos os bebecóis. Com sede de sangue e luta. É só nessa hora que eu estou vivo. Longe de casa, de frente para outra cidade de estranhos. Quando nossas vidas viraram uma saga, Sony? Sim. Sei quando foi. Bem naquele dia, quando a mãe e o pai morreram. O Conde Eudo ignora a razão. Carlos faz joguinhos. Não posso confiar a vida do meu povo a homens como eles. Mas a rainha, nela eu poderia confiar, mas ela não tem poder. Meu lugar é aqui. Com Siegfried e Toca, pro que der e vier. Eivor, você voltou.
Então tudo está pronto e não podemos mais voltar atrás. Por que a preocupação? Você vai pegar mais espadas. Eu sei lutar contra outros guerreiros no campo de batalha. Isso é uma cidade. Vai ter fogo. Não importa. Amanhã nós lutaremos como guerreiros, não como carrascos cruéis. Isso eu juro, pela minha honra. Ah, Eivor Alokwaz. E com quem você se sentiu à vontade para dar sua palavra sobre a minha batalha? Eu disse. Os deuses que ouviram. E isso basta. E se eu disser para deixar a cidade em cinzas e dar as crianças aos corvos, o que você diz? Pois eu diria. Cuidado com quem alimenta os corvos primeiro, senão será você. Não é isso que Eivor quer dizer. Silêncio, Tolka. Escute a Alokwaz. Vamos, Eivor. Diga de novo como eu vou alimentar os corvos. Meu aço falará por mim amanhã, aos meus inimigos. Não há desavença entre mim e você, ainda. Ótimo, ótimo. Trate de manter esse fogo aceso a noite toda. Vai abrasar a nossa vingança ao raiar do dia. Hora de deitar nos panos. Como faz isso, Eivor? Digo, como dorme antes de uma batalha? Fácil. Relembro de como mataram minha mãe. Em detalhe. Depois, recordo de cada palavra que o pai de todos já me disse. Por fim, penso sobre este mundo cheio de guerra. E sobre o próximo. O Salão dos Esplendores. Só então eu descanso. Tenha medo, meu amigo. É uma grande honra ser sacrificado como um cavalo de Odin. Neste dia, guerreiros, nós tomaremos aquela cidade para saquear e queimar ela inteira. E nesta noite, amigos, nosso banquete será no Palácio de Eldo. Ou no Salão de Odin, com elas que escolhem os mortos. Este é o momento de honra, a hora da nossa glória. O dia da vingança! Escudos!
Quem é este rei da glória? O senhor é forte e poderoso na guerra. Ele ensina minhas mãos para a guerra. E assim, meus braços seguram esta cruz de ouro. Eu não me renderei! Brava Sif, traga-me o dom da vitória. Odin, empresta-me seu elmo venerável. Vidar, alimente minha vingança. Oh, Vanir e Aesir, esmaguem estes muros. Eu sou os portões de Paris! Lute com decência! Caíram! A cidade é nossa! Não poupem ninguém! Por Sif e Tyr, o dia é nosso! A sorte favorece os audazes. E agora, Sigurd? Atravessem os portões do palácio! Vamos fazer tudo desabar e rachar o crânio do Eldo! Direto ao palácio! Fogo e vingança! Rápido! Rápido! Peguem eles, desprevenidos! Comigo, guerreiros! A vitória é o réu! Cadê os cães da França? Esse silêncio me rói as tripas.
Erguer escudos e cerrar fileiras! Eu caí de boca na armadilha do Eudo, feito um pônei manso. Não se abale, Siegfried. A batalha é uma deusa caprichosa. Tio, é pior. Os batedores dizem que aquele padre guerreiro, o... Boslino? Sim, ele está juntando uma multidão de francos ao leste, naquela igreja. Desgraça. Eles vão nos sufocar a céu aberto. O que fazemos? Nossas catapultas podem acertar a igreja, mas não teria como mirar. Devíamos acender um fogo para sinalizar as torres. Isso daria um alvo para as catapultas. Sim, faça isso. Eu vou retirar os feridos e avisar as catapultas antes de me juntar a você. Certo. Eu vou derrubar aquele padre guerreiro, Boslino, antes que ele reúna os francos. Eivor, continue! Temos que sinalizar as torres! Ah!
forrasteira, grandalhona! Por favor, me ajudem! Eu me lembro de você, o palhaço mudo da taberna. Quem me entorna, gratidão pelo que fez? Está procurando o padre guerreiro Gorslino? Por favor, pegue a chave da igreja. Ela só me trouxe problemas. Agradeço. Parece que você achou sua língua, afinal. Atrás desses muros de pedra, aqui na casa de Deus. Seguros? Os normandos invadiram os portões da cidade. E caíram direto na nossa armadilha. Agora, nossos guerreiros se congregam para um forte contra-ataque. Junte-se na morte ao mesmo Deus pregado que serviu em vida. Mamãe, tô com medo. Esvaziem o saguão. Seu filho, quieto. Venha, Eivor. A luta segue rasgando as ruas. Precisamos da sua força. Toca, com todos mortos. Como eu temia. A sede de sangue tomou conta dele. Ele vai massacrar a cidade inteira. Se eu chegasse ao Conde Eldor, poderia fazer ele se render e parar essa loucura. Os guerreiros de Siegfried cercaram os portões do Palácio de Eldor. Com Gorslino morto, as ruas são nossas. Estamos realocando as catapultas para demolir os portões do palácio. Deve ter outro jeito de passar por esses muros, por cima ou por baixo. Noen certa vez falou de um túnel no sudoeste. De um jeito ou de outro, eu vou entrar. Achei que estivesse nos túneis. Eu estava antes do seu exército começar a queimar e pilhar. Não provoquei esse massacre. Quero pôr um fim nisso. Vocês ainda não venceram. Carlos vem marchando para Paris com a cavalaria. Deuses, é o exército dele? Dizem que estão perto e apertando o passo. É mais um motivo para eu acabar logo com isso. Preciso de uma entrada secreta para o Palácio do Eldor. Conheço um caminho, mas tem um bando de guerreiros francos rondando por lá. Mostre-me. Pela minha honra, dou minha palavra que Toca e eu não queremos isso. Certo. Pode me seguir. Esses guardas estão muito perto do túnel.
Eu vou dispersá-los. Aquele túnel te leva até o palé. Obrigado, Noé. E você? Vou salvar o que eu puder das minhas mercadorias e sair com poucos dólares. Uma boa viagem. Uma boa quantia de armamentos nórdicos e tesouros francos. Noé contrabandeava para ambos os lados. Que me vejam. É bom não me verem. Melhor pôr o capuz. Desejos da carne, justo hoje. Podemos morrer hoje? Devo passar.
Seguir aquela criada apaixonada pode me levar para dentro do palácio. Esses túneis devem levar direto para baixo do palácio. Preciso que alguém me indique onde está eu. Preciso ter cuidado. Enterrada. Preciso chegar ao outro lado. Pardon, essa comida é para o Conde Eudo? Não, é para a Lady Teodorada, a esposa dele. Ela está à beira da morte. E quem é você com esta roupa? Uma curandeira da Frísia. O que houve com ela? Foi atingida na barriga por uma flecha enquanto ajudava os soldados feridos nos muros. Convença aquele padre inútil do Walter a dar a extrema unção a ela. Se você puder, ele está lá em cima. Verei o que posso fazer. Obrigada. Oh, minha senhora, nunca saberei por que o Conde não a cuida. A mãe de seus filhos. Só de pensar, é um teimoso esse Eudo. É aquele Walter Tossan patético, bêbado demais até para... Morrer como um padre. Pardon, padre. Onde está o Conde Eudo? Ah, Eudo? Seu orgulho tolo vai matar todos nós. Sim, mas onde ele está? Quem é você mesmo? Não posso dizer nada sem mais vinho. Minha memória está toda enevoada. Morrer como um padre bêbado, desgraçado perante Deus. Incapaz até de dar a extrema unção à cabeça. E o Conde Eudo, enojado comigo. Eu fosse um homem. Uma garrafa de vinho para aquele padre bêbado. Como se precisasse de mais. Aqui está seu vinho. Agora você se lembra onde está o Conde Eudo? Vinho! Meu doce, querido vinho! A água da vida, o sangue de Cristo, o fleuma ardente do mundo! Vinho tinto, nada mais que isso. Tome. O céu ouve minhas preces. Já posso morrer. Antes que morra, onde está o Conde Eudo? Eudo, eu não sei, mas sua esposa se encontra ferida no quarto principal. Ela deve ter respostas. No segundo piso, junto ao salão principal. Tome, pegue a chave. Eu tranquei a porta. Obrigada. Tenho que ir para o quarto de Eudo. Deus!
você? Eu do meu amor? Ah, não. Você é alto demais. Você é o padre? A luz ficou mais fraca. Eu não vejo nada além de formas. Padre, pode ouvir a minha confissão? Ah, sim. Sou o padre, minha senhoria. Perdoe-me, padre, pois eu peguei. Em meu orgulho, eu fui para a batalha sem armadura, pensando que Deus seria o meu escudo. E agora eu estou morrendo. E eu nunca mais verei os meus queridos filhos de novo. Onde eles estão, padre? Eles estão seguros. Eles estão seguros com aquele bom homem, Walter Dussan. Nada tema. Obrigada. Mas, por favor, você pode levar a mensagem de uma mulher moribunda ao seu amado marido? Posso, minha cara. O que digo ao Conde Eudo? Que ele é um bom homem. E que deve viver pelo bem de nossos filhos. Por Paris. Pela França. Ele não deve morrer por um rei louco. Prometo que direi a ele, boa senhora. Onde encontro o seu marido? Eudo continua trancado em seu santuário. Seu santuário? Um patamar acima e atravessando o salão. Meu marido ainda espera que Carlos venha e que salve a cidade. Você disse trancado? Tem uma chave na escrivaninha. Pegue-a. Ajude meu marido. Como você puder. A morte está à minha espreita. Lenta, silenciosa. Como uma sombra no fim do dia. Pálpebras estão pesadas. Eu morri. Onde está você? Adeus, boa senhora. Que servem nossas mortes, senhor? Sua esposa está morrendo. Vá até ela. É seu dever como marido. Meu dever é aqui. Quando Carlos e seu exército chegarem, vamos nos juntar ao ataque. Nós vamos destruir os pagãos entre o martelo de Carlos e a bigorna de Paris. Saia, Walter. Vá, conforte a minha esposa como puder. Deus, ao que parece, escolheu um destino diferente para mim. O padre está certo. Deponha suas armas. Salve sua cidade. Entre nórdicos, a morte em batalha não é a melhor forma de morrer? Venha. Divida um cálice com um homem condenado. Eu já ouvi muitos guerreiros chamarem por suas mães enquanto o sangue deles alimentava o chão. Não posso mais dizer que é a melhor forma de morrer. O ferimento da sua esposa é grave. Uma flechada na barriga. Eu a vi. Acho que não passa desta noite. E eu não passo dos próximos 15 minutos. Ela disse para você ser forte pelos seus filhos. Não desperdice a sua vida por um rei louco. Veja essas obras em vitral. Delicadas, inestimáveis. Os artesãos de Evreux passaram anos criando cada peça. São maravilhosas, tenho que concordar. Trouxemos elas aqui por segurança.
na esperança de sua horda invasora não as quebrar em pedacinhos. Você me diz para entregar minha cidade, abandonar a honra, para viver os últimos dias como prisioneiro de Siegfried? O que você faria? Eu lutaria. E um dia vou morrer com o aço em minhas mãos. Disso eu sei. É minha perdição. Mas hoje não é esse dia. E se eu te derrubasse e te fizesse sangrar e chamar pela sua mãe? Minha mãe já está morta. Venha, Dorada! Sangre por Paris! Te matar. A honra exige que de nosso povo. Você lutou bem, Conde Hildo. Mas não bem o bastante. Me dê uma morte rápida. Não faça da minha derrota um espetáculo. Não são as cornetas de Siegfried. Carlos e seu exército. Ele chegou na hora para salvar a cidade. Eles não estão lutando. Vejo uma bandeira de trégua. Siegfried e Carlos vão negociar. Eu tenho que estar lá. Preciso que me ouçam. Eu também. Mas sou seu prisioneiro. Então o liberto e confio em sua honra para manter a nossa trégua. Obrigado, Eivor. Assim farei. Lorde Siegfried, eu lhe ofereço um presente de prata como símbolo de nosso amor e amizade. Que entre nós haja paz. Prata por uma trégua? Não uma trégua, mas um laço duradouro. Eu nomeio Lorde de Rouen e se ajoelhe perante seu rei.
Eu não me ajoelho a deuses de madeira, muito menos homens vivos. Mas não importa. Deixe eu me aconselhar. Eivor! Graças aos deuses, você vive. Você também. Que bom. Eu consegui entrar no palácio. Eudo teria entregado a cidade, mas... Mas Carlos apareceu com sua poderosa bandeira de trégua. É. E você? Quando nos separamos, peguei meus tens e fui cuidar do príncipe bastardo. Ele está por perto, seguro. Eivor! Os deuses favorecem mesmo os bravos. Os bravos e os sortudos. É, é o que dizem. E Carlos, está nos oferecendo um monte de prata? Ah, é verdade. E só temos que navegar para longe. Ele traz tesouro o bastante para deixar qualquer pen de guerra aqui muito rico. Para os que viveram. Apostar nossas vidas por prata é o que fazemos. E então, como lidamos com a oferta dele? Pelas bolas de Loki, aceite! E chame o velho troll de rei, se isso o deixa feliz. Eu lidei com Carlos mais vezes que você. Ele pode nos apunhalar pelas costas. Ele pode tentar. E se tentar, tomarei a sua prata e o seu trono. Tio, nós viemos pela riqueza e pela paz do nosso clã. Não podemos tomar toda a França. Somos muito poucos. Carlos, nós aceitamos seu presente. E em troca lhe damos paz. Siegfried. Esse homem, Siegfried, jura ser meu leal amigo e proteger nossas terras em Amiens e Rouen. Goslino, Hebels e a minha esposa morreram defendendo Paris desses piratas de rio. E agora, oferece a mesma prata que nós pagamos a você para nos defender. Você está louco? Espere. Sabemos que sim. Então a pergunta é, você é covarde ou tolo? Siegfried jura proteger nossas terras no norte. Se entregar o meu legado, você não será o meu rei. Conde Eudo, eu o venci em batalha e poupei sua vida. Honre os termos da nossa trégua. Essa pagã sabe mais sobre honra do que o meu rei. Hoje foi um ótimo dia, mas estou cansado de discursos longos. Vamos pegar nossa prata e partir. Vocês, francos, podem ficar e resolver suas picuinhas. Espere. Uma última coisa. Eivor da Inglaterra, traga o meu filho, o príncipe Bernard. Eu não posso entregar o garoto a alguém como você. Ele é livre para ir aonde desejar. Você ousa me desafiar? Você deseja batalhar, rei? Eu levarei sua prata e suas bolas. Não arruine a nossa trégua por um menino. Bernard não é só um menino. Ele é meu único filho e herdeiro. Que foi? Você esqueceu como fazer outro? Isso não acabou, Eivor da Inglaterra. Ah, nós tivemos uma grande vitória e ganhamos um tesouro. Vamos celebrar. Amanhã, os francos enterrarão seus mortos e agradecerão ao deus deles por estarem vivos. Nada mais apropriado, pois Paris foi apenas beijada dessa vez. Se invadirmos seus muros de novo,
Vamos mostrar os dentes e morder. E se Carlos achar sábio sacar espadas contra nós novamente, vamos lembrá-lo do brilho dos nossos machados. Vamos deixar que lembre da névoa vermelha, do gosto de ferro. Aproveitem a festa. Uma bolsa cheia de prata para qualquer um que conseguir beber mais que eu. Skol!